Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o RimWorld no desafio do Gelo Marinho. E, mano, vocês não vão acreditar. Gabriel fez aniversário e de presente ganhou problema nas costas. Agora o nosso querido protagonista, né, tá com probleminha nas costas. O movimento dele caiu para 82%, ele perde 30% de movimento e 10% de manipulação. Tem como arrumar? Tem. Tem que meter uma coluna vertebral biônica no bicho. Tarefas, adicionar tarefa. Coluna vertebral biônica. E lá vai o Gabriel Robocop. Vou colocar aqui em primeiro lugar, porque quando eu tiver o material para fazer isso. Ah, Gabriel. Deixa eu acelerar aqui. Gabriel, Gabriel, só dá trabalho. Qual a idade do Gabriel? Ele tá com 60 e todos, né? Mostrou a idade ali embaixo, ele não precisava nem clicar no perfil. 66, mano. É, o Gabriel, né? Tá tiozaço, né? Não tá nem tiozão, ele tá tiozaço. Tem alguma missão pra fazer? Eu tenho que esperar aquela invasão lá, né? Eu não sei, não mostra quanto tempo falta pra invasão. Deixa eu ver no histórico. Não, não é no histórico, é no missões ativa. Ué? Ah, ela não fica ativa como uma missão? Ah, ela não fica ativa como uma missão. É só tá lá fora lá os inimigos agora? Deixa eu ver aqui. Vamos? É, só fica aqui do lado de fora, só não consigo ver. Possível ameaça desconhecida, sete inimigos, beleza. Ah, por isso que já ganhei a recompensa assim que ativou a missão, porque era só para aceitar ela. Se eu quiser agora eu posso ir lá e destruir os caras, mas eles vão fazer um ataque a cada 24 dias. Para mim é bom. Aglomerado de mecanoide. Ok. Dormente, né? Agora não dá mais para saber que bicho que vem, né? O que nós temos aqui? Temos um ativador de contagem regressiva e proximidade. Eu acho que eu consigo matar tudo. Eu acho que eu consigo matar tudo isso aqui. Quer ver? Pela distância ali, eu acho que dá. Se eu souber usar com inteligência aqui as habilidades. Se é só eles acordarem agora. Quanto mais rápido eu detonar isso aqui, melhor. Ah, com certeza eu consigo zerar isso aqui numa explosão só. Só que todo mundo tem que ir de granada, né? Acorda, Gabriel. Ixi, o Gabriel tá tiozaço, mano. Comeu? Beleza, o Gabriel era o último a comer. Vamos lá. Com calma agora, Gabriel. Equipa granada. Kwon. Equipa granada. Arlene. Equipa granada. O Tony. Tony não. Tony já tá com pulso eletromagnético. E a Suelen fica em casa. Todo mundo tá com granada? Sim, sim, sim. E sim. Como é que tá a temperatura lá fora? Menos 40. Vamos lá. Ah, não. Putz, péssima hora. O que é que tá vindo? Holy. Holy moly. Pera aí, deixa eu alternar aqui pra ligar isso aqui. Volta pra casa todo mundo. Onde é que os lobos estão? Tá, beleza. Ai, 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 ai. Tony aqui pra seu revolvinho. Tony. Aqui pra seu revolvinho. Gabriel, equipa o rifle. Kwon, equipa o rifle. Arlene. Equipa o rifle. E vem todo mundo pra cá pra meter bala nos lobos. Quem é que tá sem visão aqui? Kwon tá no ponto estratégico ali, né? Arlene pra cá, Gabriel pra cá.
e o Tony pra cá. Bala neles. Deixa eu colocar devagar aqui. Já era. Esse lobo tá de cor diferente. GG. A minha sorte é que eles se dividiram. Acredito que tenha sido sorte. Vamos, gente. Eu tô aqui. Suelen. Aê, Suelen. Ê, Suelen. Meu Deus do céu. O bicho passou mesmo. Dá um peteleco nele aí, Gabriel. Acabou a munição do canhão. Quantos falta? Gabriel deitou, hein? Tony não tá atirando? O Arlene tá sendo surrada. Esse bagulho aqui não tá atirando no lobo? Ok. Resgatar. Mano, o Tony saiu sem um arranhão, mano. Filha da mãe. Mano, eu não sei mais o que eu faço com o Tony. Sinceramente, eu não sei mais o que eu faço com o Tony. Bom, você tá meio zoado também, né? Pra você tá carregando o Gabriel, não tá não? Priorizar tratando com. O lobinho deram trabalho, viu? Mas vai dar carne também, né? Ficou os rifles lá no chão. Um monte de lobo caído. Me dá um monte de pele. É, eu acho que o maior problema mesmo foi ter entrado tudo uma vez aqui, né? Também. Isso aqui não me ajudou nem um pouco. Pior que eu não vou construir de madeira a parede. Claro que não, né? Infecção. Quem pegou a infecção? Gabriel. Na perna direita. Aí, Gabriel. Vou acelerar aqui. Deixa eu deixar eles se tratarem aqui. Calma aí. Bom, beleza. Galera já tá toda curada, né? Já colocou os itens pra dentro. Nesse meio tempo aí o Randy mandou aqui pra nós uma cápsula aqui com combustível e escória de aço, né? Claro. E eu já tô levando o povo lá pra fazer aquele arregaço ali embaixo. Vamos acelerar isso. O Gabriel ainda é o mais rápido. Pera aí, deixa eu posicionar esse povo aqui. Aqui ativa, será? Acho que ativa, né? Vou colocar aqui, então. Aqui. E aqui. E o Tony aqui. Devagar. Devagar. Vamos lá. Vocês três tem que mirar. A primeira aqui. A primeira remessa aqui. E o Tony também aqui. Espero que dê certo. Se não der também. Ok. Espera aí que agora segura o fogo. Tiro o disparo à vontade, que eu tenho que ver o resultado. Eles dispararam, estão disparando de novo. Esse bicho aqui não vai ser pego, né? Gabriel stun aqui.
Você dá um passo para frente. Você dá um passo para frente e você dá um passo para frente. E o Gabriel estuna você de novo. O Tony tá com a granada no meio de todo mundo. Saiu um bicho aqui, ó. Isso vai ser bem ruim. Arlene tá com a granada aqui. O Kwon tá com a granada aqui também. E o Gabriel avança. E stuna. Nice, matei todos aqui. Agora, o Gabriel excedeu o limite. Acertou o tiro no pão, droga. Stuna aqui, Gabriel. E depois vai na porrada. Bloqueador de dor. E porrada. Tudo bem, eu acho que eu deveria ter trazido com o rifle, pelo menos. Ô, Tony. Tá de brincation with me? Nice. Porrada! Ah, acabou. Tony e Kwon vão para casa. Gabriel, granada. Arlene, granada. Isso! Sua besta. Nice. Olha, eles ganham. Ah, tá certo, é verdade. Na última atualização, agora eles ganham o buff quando eles detonam o cluster de mecanoide. Ó. Eles ganham mais 4 de. Ok, plastiaço aí pra fazer a coluna do Gabriel. Perdi alguns corpos de mecanoide aqui, né? Mas são ossos do ofício. Arlene. Arlene não faz isso. Boa, Arlene. E eu acho que eu acabei de destruir meu componente. Não, não destruí. Gabriel. Prioriza. Prioriza. E prioriza. E o resto vai pra casa se curar. Boa, Arlene. Tá de brincation? O pão tá bichado, hein? O pão tá bichado. Tony. Nice. Deu bom, né? Podia ser melhor, mas deu bom. Sempre pode ser melhor. Como é que ficou isso aqui? Caramba, ficou com 18 componentes. Tem que ir lá pegar isso aqui urgente. Prioriza o transporte. E depois prioriza esses daqui também. E prioriza esses daqui também. Faltou alguma coisa aqui? Não. Só limpeza. A nave de comércio está passando. O comerciante de combate. Arlene. Chama esses caras aqui. O que que eu tenho para negociar com esses caras? Vamos ver o que eu tenho para vender. Ouro não. Ok. Cinto escudo. Mano, eu não tenho os caras melee. Vou manter esses cinto escudo aí. Tem uma lança carga. 2 conto. Lançador de foguete triplo. Um barão e meio. Isso é bom para destruir cluster de mecanoide, né? É ótimo. Pistolinha normal, 15 conto. Mano, então. Armamento compacto, bomba de espuma. Mas tem componente. Eu preciso. R$ 425. Se eu vender alguma coisa aqui, eu consigo. Meus rifles de precisão não. O que que eu posso vender? Vender um ouro. 2 ouro. Confirma. Limpou aqui, não deixou nada. Não deixou nada.
Coletor de tributos reais. Tá maluco, mano? Você quer aqui? Eu quero que venha um ataque de mecanoide agora pra estrumbar você. Combustível químico, beleza. Mano, vocês não são bem-vindos aqui. Que fique claro. Bom, carne não vai faltar. Logo não vai faltar ração. É a coluna do. O Gabriel não podia estar fazendo isso, que ele está com a manipulação meio bichada. Ah, não, ele ainda está com 102 de maneira. Mesmo assim, ele ainda tem mais manipulação do que o Tony, que está com 100, mesmo ele estando com a coluna zoada. Vamos lá, deixa o Gabriel terminar esse projeto aí, que eu quero operar ele nesse episódio ainda. Vamos lá, deixa ele terminar essa coluna aí. Então, galera, eu cometi um pequeno engano aqui, né? Agora que eu notei que eu estou fabricando aqui é o componente avançado ainda. Então, eu vou fabricar esse componente avançado. Eu ainda preciso fabricar mais um. Ops. Eu preciso fabricar mais um ainda depois, para depois conseguir fazer a coluna vertebral biônica. Ou seja, né, eu preciso ainda de 25 plastiaço, 15 pro componente, não, 10 pro componente e 15 pra coluna, né? Falta 14 plastiaço. É, não vai ser dessa vez não. Falta 14 plastiaço e um pouquinho de aço ainda. Aço eu acho que eu tenho para fabricar. Então acho que os componentes avançados eu consigo terminar. É, aço eu tenho aqui, ó. Tenho o suficiente para terminar esse projeto aí. Mas não vai rolar nesse episódio, não. Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.